Olá, gente. Estamos aqui fazendo mais um sabão, tá? Sabão em barra agora. Vou tirar a máscara enquanto isso. Se vocês ouvirem um barulho, é porque o pessoal tá vendo o jogo do Brasil. Eu fico tensa, então eu não assisto. Eu não posso assistir, senão minha glicose vai lá nas alturas. Então nós vamos começar colocando um litro de água, que eu já comecei bem, esqueci, né? Só um momento. Olá, gente. Vamos fazer mais uma receita agora de sabão em barra, tá? Vou usar tira-manchas, eu não tenho Vênus. Então eu quero fazer um sabão em barra tira-manchas, que eu tenho pedido. E se vocês ouvirem um barulho, uns gritinhos aí, é porque o pessoal tá assistindo o jogo. Eu, como não posso assistir, que a glicose sobe, eu vim então fazer sabão, tá? Nós vamos começar colocando 1 litro de água. E vamos acrescentar, deixa eu colocar minha máscara, 1 quilo de soda. A minha assim pacotinho, tá? Que eu compro. Mexer bem até ela se dissolver. E ela se dissolve bem rápido. Fica totalmente branca porque vocês sabem que a minha água é amarela, né? Mas já dá pra ver aqui que não tem nada mais aqui. Então agora nós já vamos acrescentar o nosso outro ingrediente, que é o óleo. Nós vamos colocar 5 litros de óleo. Já está aqui, aqui tem 4. E eu coloquei mais um aqui nessa outra panelinha. Esse óleo tá bem usado mesmo. Tá bem escuro. Tá dando pra vocês verem, né? A gente mexe. Como eu falei para vocês, eu quero colocar o tira-manchas. Então, eu vou colocar 2 tampinhas que correspondeu das tampinhas que vem aqui dentro a 100 ml, tá? Eu não vou dissolver, não, vou colocar assim direto para não acrescentar mais água, tá? Vou colocar um detergente, mas vou colocar detergente caseiro. Não quero colocar detergente no mercado. Deixa
pegar aqui o detergente. Ó, do meu caseiro que eu fiz, tá? Aqui, gente, desculpa, mas o pessoal tá comemorando e eu não posso ficar com a boca de ninguém, né? Então nós colocamos o detergente, vamos colocar agora, não sei se vocês lembram que eu fiz do sabonete Johnson o amaciante, eu vou colocar 1 litro dele. Tá? Ó, como é que ele ficou cremoso. Bem concentrado. Bem concentrado mesmo, ó. E eu vou colocar. E agora eu vou bater com a batedeira para poder acelerar, né? Senão a gente vai ficar aqui bastante tempo. Ele já tá dando quase ponto, mas eu gosto da batedeira. E vai lá embaixo, tem mais. Ela tem mais gingue que eu. Tá? Vou pegar a batedeira. Tá aqui do meu lado. Sempre do meu lado, do meu ladinho. Vou dar uma batidinha, tá? Ó. Só tomada que é contra mim. Deve ter comido. Gente, pra mim já tá bom, não gosto que deixe um pouquinho grosso demais não, porque senão não fica bem bonitinho na forma, tá? Sabão super rápido, gente, super rápido mesmo, nós fizemos esse sabão. Agora eu vou arrumar aqui as bandejas pra gente poder colocar, tá? Gente... Não tem nem 2 horas que eu fiz o sabão e ele já está, olha, bem endurecido. Eu vou para a igreja, ele vai passar do ponto. Então, eu já vou dar o corte nele agora para mostrar a vocês. Eu terminei de fazer ele, era exatamente 3h32. Faltam 6 minutos para as 5. Isso é para vocês verem, nem 2 horas... Tem que eu fiz o sabão e ele vai ficar bem duro mesmo, vai ser muito bom para a gente ralar e fazer sabão em pó, tá? Então vou fazer o corte nele aqui já, já peguei aqui a barrinha aqui para poder fazer a medição, vamos cair dentro aqui, eu vou partir ele de forma diferente, Deus abençoe a minha mão. Vendo, gente? Se eu marco bobeira, só foi eu lavar tudo que eu tô ali lavando, tudo que eu usei. Olha, meu Deus, que é isso? Vão ficar pedras bem grandes, né? Bem grandes mesmo.
Vocês não reparem se ouvirem gritaria, porque vocês sabem que hoje é domingo, tem jogo do Brasil. Então a família está reunida, só eu que não assisto. Mas não porque eu não gosto, não. É porque eu tenho diabetes emocional, aí sobe a glicose. Então eu vim me distrair aqui. Isso aqui é uma distração para mim. Então vocês estão ouvindo aí, né? Tem vários juízes ali na sala. Coitado do juiz. Coitado do juiz. Esse aqui eu vou cortar assim, gente. Já vou deixar cortado. Aqui assim. Interessante. Nunca havia feito um sabão assim que tão rápido ele pegasse ponto. Esse aqui, ó, ficou abarrotado. Nem sei como é que eu corto ele. Vou fazer da mesma forma. Esse aqui ainda tá mais só no meio aqui mesmo, que ele tá um pouquinho molinho. Mas já é bom deixar marcado. Eu quis mostrar a vocês que sempre eu corto e alguém fala alguma coisa. Ah, eu não vi você cortando. Eu não vi você fazendo. Então, agora eu vou passar a gravar quando eu puder. Até mesmo porque não ia dar, não. Eu ia para a igreja e ia ficar aqui. E não ia dar, não. Vou dividir assim, vai ficar a barrinha grande. Tá? Então tá, gente. Agora vamos deixar ele terminar de secar, tá? Para depois a gente se informar. Beijo. Olá, gente. Boa noite. Confesso que eu estava ansiosa para poder desenformar esse sabão, porque ele endureceu tão rápido. Mas hoje, como eu passei o dia todo fora, ao médico, eu não tive tempo. Então, esse foi o único momento. É o nosso sabão em barra com tira-manchas. Né? Lógico, ele tem outros componentes também. Tem vinagre. Tem tudo. Tudo de bom. Vinagre não. Esse não tem vinagre. Esse tem amaciante. São tantos que eu fiz. Então vamos ver, gente, como é que vai ficar. Eu parti. Olha, escuta só isso aqui. Isso aconteceu ontem. Eu filmei, né, pra vocês, né? Vamos ver agora aqui se eu vou aguentar o peso das barras. Olha, eu pensei que... Ah, meu sabãozinho. Que lindinho. Ah, mas não podia sair do corte que eu fiz. Gente, que sabão bonito. Parece até um queijo, olha. Que coisa. E bem duro, bom, ótimo para poder fazer sabão em pó. E olha, ele já fez 24 horas. Gente, só barra bonita, parece até queijo. Olha, do outro lado como é que ele fica, tá? Vamos aqui seguir. Aqui. Se eu botar de costas, eu não vou seguir. Ah, eu amei que ele ficou igual um queijinho. Não sei se vocês gostaram, mas eu gostei.
Gostei que ele ficou igual um queijo aqui na frente, ó. Ficou bonito. E faz espuma, gente. Ontem eu com luva, é claro, né? E olha, eu tô pegando nele e não tô sentindo ardência, não. O amaciante resolveu mesmo. Olha. Gente, tá, ó. Tá mesmo, entendeu? Ó, vou levantar aqui um pouquinho mais para vocês verem melhor. Tá lindo o sabão. Olha, parece ter um queijo Minas. Cada barra é enorme e ainda tem ali a outra forma, né, que eu fiz em pedaços pequenos, né? Os vizinhos é que estão gostando, que eu tô dando sabão, eu tenho feito bastante esses dias. Então, gente, olha que coisa linda essas barras. Vou aproximar para vocês verem melhor, ó. Lindas, lindas. E eu vou desenformar esse aqui também, tá? Tá parecendo até um queijo Minas, olha, de perto. Tudo assim furadinho. Então é o nosso tira-manchas com amaciante, tá? Para não ficar tão agressivo ele, eu coloquei ele. Então aqui renderam quatro. Com mais 5, 9. Com mais 5. Só aqui rendeu 14 barras. Agora vamos ver o outro. Eu vou colocar agora para terminar de secar aqui, né, gente? Ah, tem que tirar uma foto bem bonita, porque tá muito bonito. Muito durinho. Quer um sabão duro? Pode pegar esse aqui. Ainda bem que comprei uma peneira boa, nova agora, para eu poder ralar, porque eu fiz ele mesmo porque eu quero fazer sabão em pó. Eu fiz com anil, mas depois vocês vão ver o resultado. Vamos ver agora o resultado desse aqui, como é que ficou também, né? Aquele ali eu coloquei sem plástico, né? E esse aqui eu coloquei com plástico. Vamos ver se vai ser mais fácil, mais difícil. Ó, dificultou um pouquinho mais. Ainda ficou aqui, ó. Não soltou fácil. Gente, tô pichonada. Vou virar aqui, que aí fica melhor pra gente cortar, né? Eu acho que tá dando bem para vocês verem. Cada barra, ó, eu fiz isso porque, como eu disse, né? Eu quero fazer o sabão em pó dele. Mas esse aqui, ó, vamos ver se dá para cortar, gente. E deu, ó. Aí, ó, fiz duas barrinhas pequenas, porque esse pedaço aqui eu botei grande, né? Olha. Ele tem 24 horas, tá? Vocês estão vendo aqui, ó, ele tá secando ainda. E só barra bonita. Caprichada. Olha isso. Parece até uma ricota, ó, gente. Tá parecendo uma ricota. Tá? Espero que vocês tenham gostado. Vou postar uma foto bem bonitinha, tá? O nosso sabão tira manchas para vender, gente. Que ele é para vender mesmo, porque as pessoas vão gostar e muito dele, tá? Eu fiz exatamente para
testar, né? Que eu nunca havia feito com tira-manchas, eu não tinha o hábito de usar isso. E porque o que eu fiz com o anil não ficou duro como esse aqui. Então eu vou acrescentar anil de outra forma, tá? Então vou tirar uma foto bem bonita, mas eu acho que isso aqui já vai servir já, tá? Gente, eu tenho uma palavra de Deus para falar para vocês. Daqui a pouquinho eu vou pegar. Pera aí. Gente, eu disse que eu tinha uma palavra do Senhor para vocês. Eu já falei essa palavra, inclusive. É 2 Crônicas 32, versículo 7. Esforçai-vos e tende bom ânimo. Não temais, nem vos espanteis por causa do rei da Assíria, nem por causa de toda a multidão que está com ele. Porque há um maior conosco do que com ele. Com ele está o braço de carne. Mas conosco o Senhor nosso Deus, para nos ajudar e para guerrear nossas guerras. E o povo descansou nas palavras de Ezequias, rei de Judá. Então, gente, descansa no Senhor, tá? Tem de bom ânimo. Levanta você que está caído, tá? Levanta você que está aí querendo adoecer, desanimar, desistir da sua vida. Deus, nós temos um que é maior do que todos. Os homens se apoiam em braços de carne e nós não. Um Deus maravilhoso, tá? Então eu deixo essa palavra para vocês e desejo bênção nas vidas de vocês. Muito obrigado por tudo. Beijos. Bom, gente, ó, como eu falei, ó, ele ia ficar grosso, mas não quero. Vou colocar logo. Tô na outra forminha pequena também. Precisar, tem outra ali. Tem que raspar, né? Mas tá quente. A gente demora um pouquinho. Você quer ajudar, quer atrapalhar? Enquanto eu fui buscar a bandeja, já engrossou mais. A pessoa me pediu para eu fazer com água sanitária só. Eu vou fazer, não vou deixar de fazer não. Mas é porque esse aqui já estava na frente, tá? Tem o do Igor também, que ele me pediu para fazer, mas ele quer líquido. Eu acho que é líquido, porque ele quer. Ele falou sabão de máquina, né? Então, deixa eu ver se eu dando uma sacudidela, não fica melhor, gente. Gosto de bater assim. Por causa da câmera, eu posso estar batendo direto. Quer arrumar melhor?
Minha mãe, quando eu ficava meio nervosinha, ela dava sacudidas assim na minha cabeça, eu ficava legal. É a mesma coisa do sabão. Me sacode ele aqui, ó, dá um jeitinho nele rapidinho. Mais alto que o outro. Vamos aguardar, gente. Resultado, tá? Deus abençoe que fique ótimo, tá? A gente aqui, se jogar um pouquinho de água, a gente já pode fazer o teste da espuma aqui dele. Só a gente jogar aqui que já vai dar já uma. Depois eu ajeito com a espátula, não vou ocupar o tempo de vocês com a arrumação, tá? Um beijo bem grande, desculpe aí o grito da galera, mas todo mundo tá vendo o jogo e eu tô fazendo aqui sabão. Tô fazendo minhas receitas, tá? Um beijo enorme. Um ótimo domingo para vocês.